momento do Ângelus. Contamos com o apoio da Loja Catedral Artigos Religiosos. Queridos irmãos e irmãs que nos acompanham através da Voz Católica da Arquidiocese de Juiz de Fora. 6 horas da tarde, hora do Ângelus, momento em que nós devemos nos colocar diante de Maria, aquela que está junto de Deus e olha para nós sempre com olhar de misericórdia. Por isso, iniciemos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Rainha do céu, alegrai-vos, aleluia, porque aquele que merecestes trazer em vosso seio, aleluia, ressuscitou, como disse, aleluia. Rogai a Deus por nós, aleluia. Exultai e alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia. Porque o Senhor ressuscitou verdadeiramente, aleluia. Oremos. Ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, concedei-nos, vos suplicamos, que por sua Mãe, a Virgem Maria, alcancemos o gozo da vida eterna. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Nós vamos refletir, então, o Evangelho de Lucas, no capítulo 1, versículos de 46 a 56. Foi a resposta de Maria a Isabel, por ocasião da sua visita, da saudação de Isabel. E Maria, então, com seu belíssimo cântico, ela disse a Isabel: Minha alma engrandece o Senhor, e meu espírito exulta em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva. Sim, doravante todas as gerações me chamarão de bem-aventurada, pois o Todo-Poderoso fez grandes coisas em meu favor. Seu nome é santo, e sua misericórdia perdura de geração em geração para aqueles que o temem. Agiu com a força de seu braço, dispersou os homens de coração orgulhoso, depôs poderosos de seus tronos e a humildes exaltou. Cumulou de bens a famintos e despediu ricos de mãos vazias. Socorreu Israel, seu servo, lembrando de sua misericórdia, conforme prometera a nossos pais, em favor de Abraão e de sua descendência para sempre. Maria permaneceu com Isabel mais ou menos 3 meses, depois voltou para casa. Olha, meus queridos irmãos e irmãs, que belíssimo cântico. Aqui Maria anunciando que ela seria bem-aventurada, reconhecida por todas as gerações. Portanto, precisamos reconhecer que ela é a bem-aventurada do Senhor, porque o Senhor fez nela maravilhas, o Todo-Poderoso. Por isso devemos sim pedir a sua intercessão. Maria, que nos aponta para Jesus. Maria, que é exemplo de amor. Então que nós possamos expressar o nosso amor, a nossa devoção a ela. E queremos agradecer este momento maravilhoso desta hora de Maria, a Loja Catedral Artigos Religiosos, aqui de Juiz de Fora, e queremos agradecer a todos que nos acompanham. E com Maria, sigamos o nosso Senhor Jesus Cristo. Amém? O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora, Mãe de Deus e Nossa Mãe, que desça sobre cada um de vocês, suas necessidades, suas famílias, seus projetos, a bênção do Deus Todo-Poderoso, e Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.